Oi, meus amores, Tia Dani está de volta e voltamos com mais um vídeo para vocês. Hoje a nossa brincadeira é uma brincadeira que o nome dela é Adivinha o que é? Então é uma brincadeira que vocês vão precisar chamar aí o papai ou a mamãe ou o irmão, alguém que mora aí dentro da casa com vocês, né? E que goste de brincar, né? E para a gente poder fazer essa brincadeira. Que essa brincadeira ela vai trabalhar a nossa criatividade. Vai trabalhar a nossa sensibilidade, vai trabalhar a nossa atenção e a nossa concentração. Então tem que ficar bem esperto nessa brincadeirinha, tá ok? Para conseguir adivinhar o que é. Então, adivinhar o quê, tia? Então, primeiro a tia vai falar quais materiais vocês vão precisar para essa brincadeira e depois a tia vai falar um pouquinho dela, como ela vai ser feita. Tá ok? Então, nessa brincadeira a gente vai precisar de duas canetinhas, uma para você e a outra para o seu coleguinha, para o seu papai, para sua mamãe, quem estiver brincando com você. Então, uma é sua, outra é dele ou dela. Vamos precisar de durex, tá ok? E vamos precisar de duas folhas. Aqui a tia tem folha colorida, mas pode ser folha branca, tá? Uma folha de caderno também. Enfim, uma folha que vocês tiverem aí. Essa brincadeira é o seguinte: uma pessoa vai estar de costas e a outra vai estar atrás dela, como se fosse uma fileirinha, né? Só que de duas pessoas. Então, uma folha vai estar à frente e a outra folha vai estar presa nas costas da pessoa, da outra pessoa aqui. Então, uma folha à frente e uma folha aqui. E a brincadeira é escrever, você vai escrever nas costas da pessoa e a pessoa vai ter que adivinhar o que ela está desenhando. Então tem que ser passo a passo. Um exemplo: a tia vai desenhar uma casinha. A pessoa não sabe que ela vai desenhar uma casinha. A gente não pode contar, é segredo. Então a tia vai pegar a folha assim, ó, e vai desenhar uma casinha. Então a casinha tem várias partes, não é verdade? Então vocês vão fazer um risquinho. Aí o outro risquinho e o outro risquinho. E a pessoa tem que dar o tempo para a pessoa desenhar. Ela vai ter que descobrir o que é que você está desenhando. Então tem que dar esse tempinho, tá ok? Vamos então agora pro vídeo para vocês verem como é que a nossa brincadeira vai começar, tá bom? Beijo, espero que gostem!